Salve todo mundo! Salam aleikum! Salam aleikum! Aleikum salam! Olha, um vlog especial hotel palácio de luxo. Palácio. Agora é a boa hora para dizer aquela frase: se a vida te der um limão, faça uma limonada. Ou uma caipirinha. Porque nosso voo foi cancelado, a gente tinha que estar voltando para Toulouse. Ah, eu esqueci de falar, a gente está em Marrakech, no Marrocos. Viemos de férias para cá, uma semana. Era para a gente estar voltando hoje para Toulouse, mas tem uma greve na França dos controladores de voos, então o nosso voo foi cancelado. Tivemos que comprar outro voo para amanhã, porque a gente precisa voltar para Toulouse urgente, porque tem show. Compramos outro voo e tínhamos que ter um outro hotel, né? Tipo, um dia a mais, na verdade, de férias. Assim, ok, um dia a mais, mas não estava previsto. Não tinha hotel reservado, não tinha nada reservado. E tinha, sobretudo, trabalho hoje e amanhã também. Isso, então meio que lá deu um probleminha com tudo, né? E aí, gente, pela primeira vez, utilizamos o seguro do nosso cartão de crédito, que é o cartão de crédito utilizado para comprar a passagem, que já tem o seguro nele. E aí, vamos aproveitar, tá? O nosso concierge reservou um hotel de luxo que se chama La Mamounia, que é um hotel, o hotel mais tradicional de Marrakech. É, e outra coisa, peraí rapidinho, antes de você assistir o vídeo todo, foi aqui que a Ana veio se hospedar. Quem foi que assistiu aquela série no Netflix? Inventing Anna. Essa mesma! Ela veio pra esse hotel aqui e a gente vai pra lá e a gente vai filmar tudo, lógico, né? Lógico que aqui pra entrar nesse hotel passa por um negócio de segurança. O cara vai olhar tudinho, ó, com um espelhinho embaixo do carro. Tem uma polícia bem aqui do lado que eu não vou mostrar, que eu não sei se pode. Super vigiado esse hotel. Aqui é só a entrada do hotel. Bora lá, vou com vocês, vou entrar com vocês. Meu Deus. Que lindo! Oi! Gente, tô filmando escondido aqui porque disseram que a gente não pode filmar. Não pode ter vídeo dentro. Deve ser porque só tem gente importante aqui, aí não podem ser filmados, né? Como a gente. Ei, gente, estamos aqui, chegamos. A gente tá sentado aqui num lugar super bonito, confortável. E aí o cara da recepção pegou nossos passaportes e foi lá fazer nosso check-in. E a gente fica sentado aqui esperando uma bebida. Vou desligar agora, como é que não pode? Vai que alguém olha. Aqui já serviram essa bebidinha com tâmaras, lógico. Mas esse aqui é leite de vaca, né? Com amêndoa e flor de laranjeiras. Você vai provar? Vou. Prova aí pra ver se tá bom. Aí você conta aqui pra gente. É bom? Poxa. Gostoso? Que delícia. Ai, não sei se eu provo. Eu vou provar então. Isso aqui é o quê? Ai, pra botar o caroço. Ele tá levando a gente pra visitar, pra mostrar tudo que tem no hotel. Levando em todos os cantos. Mostrar isso, mostrar aquilo. Aí ele me olhou, peraí, vou entrar no elevador. Agora, gente, eu vou mostrar o quarto pra vocês. Olha o corredor. E o nosso quarto é esse aqui. Vou bater. Ah, não, tem uma campainha. Olha aqui. Ah, não toca. Fecha a porta aí, vamos testar a campainha. Ainda agora tocar a campainha. Vamos tocar. Poxa. Ah, é aqui. Ah, oi? Marba. Gente, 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 ó. Banheiro primeiro. Preciso mostrar. Olha que lindeza. Ai, se preparem que vou mostrar todos os detalhes. Chegamos aqui no banheiro. Ah, detalhe é isso aqui. Olha só, pra botar a chave do quarto. Vem isso aqui.
Essa carteirinha. Pra botar o cartão também. É muito legal isso aqui. É a primeira vez que eu vejo isso na vida. Tem uma balança pra se pesar. Ah, é? Pra ver se eu engordei muito, né, durante a estadia. Gente, aqui eles dão Havaianas. Original, tá? A de mulher e a de homem. Isso aqui acho que é um secador. Agora, será que eu posso levar Havaianas pra casa? Acho que eu posso. Aqui tem um creme pro corpo. O que que temos aqui? Acho que é cotonete, né? Algodão. Aí tem uma banheira. Olha que lindo. Lindo, né? Aqui. O que que são essas coisinhas? Touca, eu acho. Sabão. Isso, as folhas... Ah, sais de banho. Sais de banho. E do outro lado tem o chuveiro também. Se você não quiser tomar banho de banheira, tem também os produtinhos ali. Agora vamos ver o quarto. Tem o roupão, lógico, né? Aí o banheiro. Gente, olha que lindo. Aí a decoração é tudo, né? Ai, não sei como é que abre. Tá pro lado. Aqui o banheiro. Será que tem alguma coisa aqui? Ai, papel higiênico! Que legal! E aqui? Isso é saquinho. Ah, pra jogar o absorvente fora, né? Bora ver o quarto agora. Olha, ele fechou a porta. Oi! Vou mostrar o closet primeiro. Temos um closet aqui. Olha, veio até com tapete pra eu fazer yoga. Tem um espelhão. Bom, os cabides, né? Cofre. Vem umas sacolinhas aqui. Olha, gente, eu vou levar tudo pra casa. Não sei se eu posso levar tudo, mas eu vou levar. Cofres, gavetas. Aqui tem esses saquinhos pra botar roupa suja, né? Pra eles lavarem. Ah, vamos ver se dá tempo, né, de lavar a nossa roupa. Que a gente tá sem roupa. Porque eu só trouxe looks pra 5 dias. Esse dia é a mais. Aí aqui tem a pantufa. É pantufa que diz em português? Em francês é pantufa. Tem uma caixa aqui. Com mais saquinhos. Ai. Mais saquinhos. Pra quê? Pra guardar o sapato, ó. Tem escrito aqui, cadê? Saca chaussure. Isso é pra gente? É levar pra casa, será? Já quero levar tudo. Olha, gente, vem até a bolsa pra eu levar pra piscina ou pro spa, né? Que aqui tem um spa que a gente vai, lógico. Só que aqui eles dizem que ele é emprestado. Já tá me dizendo, não pode levar. Vamos ver agora o quarto. E o quarto fica em outra parte, do outro lado. Maravilhoso, né? Lindo. Aí, ó. Aqui tem essa mesa aí com a TV grandona. Aqui tem o QR Code de tudo. Tudo que tem aqui, né? Todos os restaurantes, os serviços. Tem esse cantinho. Aqui temos água. Ai! Tem um bolinho! Alex, a gente tem um bolinho com folhas de ouro! Ai, meu Deus! Ai! Ele sabe que tem cinema aqui? Isso aqui é o quê? Tem cinema? Tem. Isso é o quê, hein? Açúcar, não? Ou marshmallow? Não sei. Não sei o que que é. Água. A geladeira. Olha essa porta! De prata, hein? Que legal! É? Estamos num palácio, né, gente? Cadê? Ai, minha unha não deixa eu abrir. Salva aí. Abre a porta, por favor. Aí. Ah, tem algumas coisinhas, ó. Champanhe, água, Perrier, coca. E cerveja. E aqui, mais coisas, olha. O vinho. E as taças. Ah, é. Se você quiser beber champanhe, tem a taça já. Aqui. A cama. E a vista, né? A vista dá pra cidade, pros outros hotéis, eu acho, que tem por ali.
Vamos conhecer o resto. E a luz, ela muda. É? Em função de você estar lindo, de você de ser de manhã também. Olha! De ser luz da noite. Tem várias opções aqui. Que legal! Ai, tô adorando, hein? Tô fingindo costume. Eu falo pro cara, não, tudo bem, obrigada e tal. Tranquilo, né? Como se eu já tivesse acostumada com isso. E tá tudo... Tô maravilhada com tudo. Viemos almoçar no restaurante asiático do hotel. Porque aqui tem 4 restaurantes, né? Um asiático, um marroquino, um italiano e um da piscina, né? É. Eu já sei decorado. Pedi uma cerveja. Ah, nem. Ele levou a garrafa. Ele me serviu e levou a garrafa. É uma cerveja daqui, do Marrocos. Não tem cerveja asiática. E aqui a gente tá escolhendo o que a gente vai comer. Logo ali tá a piscina, daqui a pouco a gente vai lá. Chegando aqui nossas entradas. Uau. Pedimos coisas vegetarianas e com frutos do mar. São vários andares, né? São, tem mais um aqui, ó. Vamos provar, né? Gente, essa comida desse hotel promete, hein? Vamos provar. Então, também tem umas lojinhas aqui, se vocês quiserem fazer umas compras. Saint Laurent. Tem a Dior bem ali. Ah, não, aqui é a Pierre Hermé. A Dior tá aqui. Eu não sei mais o que tem aqui. Esse é qual? Esse aqui eu nem conheço, Zineb Jundi. Ah, eu acho que é daqui, né? É. Esse estilo. E aqui? O que é que tem aqui pra vender? Ah, essa é a boutique do hotel. As coisas do hotel, os cheiros, bolsas, babuches. Ó. Feeling Love at La Mamunha. Essa aqui é a piscina do Mamunia. A gente não tem mais ninguém porque tá sem sol, né? É. Ainda bem que assim a gente tem tempo de passear no resto do hotel. Piscina kids. Ah, é, de criança. E a piscina é... Como é que fala? Chauffeur? Ah, é. É quente. A 28 água é graus, quente. Que é o ano todo. Inverno, verão. É. Porque aqui tem inverno, hein? E aqui tem um jardim pra passear, onde vai dar na academia. E também tem uma sala de jogos que ele falou, não sei direito. A gente podia olhar, né? Vamos lá, vamos descobrir. Tem uma quadra de tênis. Vamos jogar tênis? Tem uma sala de jogos. Ah, como é a sala de jogos aqui do outro lado? Game room. Vamos olhar. Vou filmando. Não sei se pode. Ah, é sala de esporte aqui por aí. Ah, aqui a sala de jogos é de esporte? Eu achava que era de... Uau! Meu Deus, é uma academia enorme! Ojo! Caramba! Gente! Tem tudo aqui, meu Deus. Ali tem água. Vamos lá. Olha, meu Deus, tem os pesos. Ali tem toalha. Caramba, uau. Essa aqui é super completa. Tá melhor que aquela do outro hotel, hein? Ah. Bom, vamos dar uma treinadinha, né? Na academia tem uma sauna também. Pra quem quiser depois. E aqui acho que é o banheiro. Olha que lindo. Ali. É o banheiro. Tem até desodorante aqui. Ai, adorei.
povo não ficar fedido. Ai, pode tomar banho. Tem uma bonito, sauna. Tem sauna. Essa é a piscina interna. Gente, olhem aquilo ali. Aquela cama. A gente veio aqui que a gente tem hora marcada para o spa para fazer uma massagem, mas não tem ninguém. A gente está aproveitando para filmar. Aqui para a gente se trocar, ó, que nem o outro. Tem a calcinha, a sandália novinha e o roupão. E depois a gente guarda ali, porque a gente ganhou uma massagem para nós dois. Então agora a gente vai fazer outra massagem. Esse aqui é o vestiário masculino, a gente entra, tem um kit que a gente se veste, que é isso que eu tô vestindo aqui. A gente deixa a nossa roupa guardada e agora é a hora da massagem. Vamos lá. Gente, é aqui que faz, que tem as salinhas para fazer a massagem. Lindo, né? Apaixonada por esse lugar. Digam aí se não é lindo. É muito lindo. É muito agradável a musiquinha. Os cheiros aqui. Tem tanto cheiro bom aqui. Olha só esse outro salão. Tem vários salões. Você vai de um para outro. Pode parar para tomar um chá, ler um livro, ler uma revista. Né? Marhaba. Warma. Bem-vindos em minha casa. Olha, Alex, já tá falando. Gente, é muito bonito. Vamos até ali na entrada, bora ver se eles não me brigam. Eu vou até lá. Olha só aquele sofá. Eu queria tirar uma foto nesse sofá, mas eu não tô bem vestida o suficiente pro sofá, gente. Olha que lindo. É aqui que a gente fica esperando pra fazer o check-in, pra dar entrada no hotel. E ó, detalhe, todas as flores que vocês veem nas decorações são naturais. Olha que lindo. E agora para completar o dia de luxo, vamos conhecer o restaurante marroquino daqui do hotel, que é bem escondido. Tem até os músicos aqui, ó. Essa aqui é a entrada, gente. Olha a quantidade de salada. É tudo salada marroquina. Vamos degustar todas. E aqui é a lentilha. E aqui estamos no café da manhã do hotel. Meu Deus do céu, que coisa mais linda. E quanta coisa que a gente não vai poder provar nem a metade. Não tô nem com fome, gente. Comi tanto da última vez que... Isso aqui é só pra saber o que tem, tá? Ainda não tem nem tudo. Ainda não tem nem todos os lugares. Olha só. Ainda tá chegando essa parte daqui. Aqui são as cozinhas. Aqui. Salsicha de frango. Ratatouille de legumes. Batata. Tomate grelhado. Isso aqui é uma delícia. Não sei se vocês já comeram. Não vou nem abrir a bacon. E aqui vão os ovos mexidos. Olha as frutas aí pra você. Uau. Olha. Que coisa mais linda, mais cheia de... Meu Deus, quanto cereal. São cereais, tá? Esse aqui. É porque a luzinha de fundo, né, dá um recorte no vídeo. Olha esse cereal aqui. Granola. A granola. Olha as frutas cortadas. Isso tem um nome, tá, gente? Aqui na... Lá na França tem um nome quando corta só essa parte. É o supremo da fruta, que é a melhor parte da fruta. Isso tudo é regra que eles usam nesses palácios que a gente vai.
que a gente vai. A gente veio, né? Olha as frutas aqui também. E olha quem tá aqui. Olha o lugar onde os pães têm água. É lindo. Uau! Olha só. Esse lugar lindo aqui tem alguns pães. Aqui são bolos, né? São bolos. São bolos. E aqui, aí tem uma água, ó. E tem os pães. Olha só. Quanto pão diferente. E depois dos pães, tem a parte da chocolatina. Já falamos pra vocês o que que era. Olha o croissant. Olha só. Olha esse bolinho aqui. E aquele ali é o raisin. Raisin é uva, é um pão de uva. E nesse lugar lindo que você tem logo aqui fora, essa piscina que é quente o ano todo. Acabou! As férias acabaram. Estamos indo embora, deixando o mamunhar. Esse hotel lindo, gente, lindo. Espero voltar aqui, hein? Ganhamos esse presente, né? Foi. Como a gente contou. Foi. E a gente usou bastante, hein? A gente abusamos. Se você gostou, se você vai ficar hospedado aqui, poxa, conta pra gente, gostaria de saber. Convida, convida. Convida, a gente vem. Convida que vem. Tá pertinho. Se quiser dicas também sobre Marrocos, sobre hotéis, sobre atividades, sobre várias coisas, pergunta da gente que a gente vai responder com o maior prazer, tá certo? Não se esquece de se inscrever no nosso canal, de enviar esse vídeo pra alguém que tá indo pro Marrocos ou que tem vontade de conhecer esse país e esses países maravilhosos árabes. E a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo. Tchau. Au revoir.